Em 22 de junho de 1992, o Black Sabbath lança o seu 16º trabalho de inéditas, The Humanizer. O disco começou a ser composto e elaborado em meados de 1991. Em 1990, o Black Sabbath lançou o álbum Tear, que tinha Tony Martin nos vocais, Neil Morgan no baixo, além do Tony Iommi e do Cozy Powell na bateria. Apesar de Tear ser um álbum bem aclamado pelos fãs e adoradores de Tony Martin, na época que ele foi lançado, o álbum não teve uma grande repercussão. E o público do Black Sabbath, infelizmente, estava diminuindo. Tanto que alguns shows da turnê de Tear tiveram que ser cancelados por falta de público. Isso mesmo, o Black Sabbath, que abordava uma sonoridade mais hard rock na fase do Tony Martin, infelizmente estava perdendo público. A banda, que um dia lotou arenas e estádios na década de 70, infelizmente chegava ao final da década de 80 com uma sonoridade mais comercial, mais hard rock, da qual não agradava os fãs mais antigos de Black Sabbath. Por conta disso, não só Tony Iommi, quanto a gravadora e os produtores tiveram a brilhante ideia de tentar resgatar um dos períodos clássicos do Black Sabbath. Sendo assim, a tentativa foi trazer Ronnie James Dio de volta à banda. Lembrando que ele deixou o grupo no final de 1982, logo após o lançamento do disco ao vivo Live Evil. Dio veio para a banda e ele queria trazer consigo o baterista Simon White de sua carreira solo. Tony Iommi vetou e disse que o Cozy Powell continuaria na banda. Porém, Cozy Powell e Ronnie James Dio não se picavam. Infelizmente, eles não davam certo. Porém, Cozy Powell se acidentou. Sim, ao andar de cavalo, ele acabou se acidentando e sofrendo uma lesão, da qual deixou ele 6 meses fora dos palcos. Muitos pensavam que Cozy Powell não ia voltar mais a andar após essa lesão, coisa que não aconteceu. Vale lembrar que as demos de The Humanizer chegaram a ser gravadas com Cozy Powell. Essas demos estão disponíveis na internet, a galera pode conferir. Em The Humanizer, o Black Sabbath deixou bem claro para Ronnie James Dio que não ia falar de dragões, que não ia falar de arco-íris, e sim que iriam falar da atualidade, como computadores e todo aquele modernismo da época. É um disco que resgatou o heavy metal clássico do Black Sabbath, porém com um toque moderno. Por isso esse disco, com o passar dos anos, acabou envelhecendo muito bem. O disco se inicia com o excelente Compute God, que mostra um toque moderno na sonoridade do Black Sabbath. O disco segue com a faixa Afterfall the Dead, uma excelente canção. A terceira faixa do disco é TV Crimes, que ganhou single e videoclipe, que passava constantemente na MTV. Faz uma crítica a religiosos com seus programas televisivos para arrancar dinheiro dos fiéis. A quarta faixa do disco é Letters from Hurt, uma excelente faixa. E a quinta faixa é Master of Insanity. A sexta faixa do disco é Time Machine, uma canção que combina para abrir os shows, bem agitada e bem animada. Não tem músicas ruins em The Humanizer, pelo contrário, é um disco que vem envelhecendo muito, mas muito bem. A sétima faixa do álbum é Size of the Fater. Seguida por Too Late. E a nona faixa desse disco, uma das minhas preferidas, a excelente I. E a faixa de encerramento desse disco é Buried Alive. The Humanizer trouxe de volta Ronnie James Dio, Vinny Appice,
uma formação clássica dos anos 80. Porém, infelizmente, na época esse disco não vendeu o esperado. E os shows não lotaram conforme a banda achou que ia lotar. Tanto que o Black Sabbath teve que abrir shows para diversas bandas. Porém, durante a turnê de Dilmanais em 1992, o Black Sabbath veio pela primeira vez ao Brasil, realizando shows em São Paulo e no Rio de Janeiro. Basta ir no YouTube, que lá tem um show completo do Black Sabbath, com o Jonas Vocais, da turnê do The Humanizer, no extinto Canecão, no Rio de Janeiro. Vale a pena ver esse show. Imagem profissional, claro, com qualidade VHS. Infelizmente, a volta de Dio durou muito pouco. Rendeu este excelente álbum, rendeu uma turnê e uma passagem pelo Brasil. Porém, Ronnie James Dio não concordou com a ideia do Black Sabbath abrir shows para Ozzy Osbourne, que naquela época estava em sua turnê de despedida, a No More Tears Tour. Com isso, Ronnie James Dio abandonou o Black Sabbath e em seu lugar entrou Rob Halford, ele mesmo que naquela época havia deixado Judas Priest. Rob Halford, em 1993, chegou a ser cotado como novo vocalista do Black Sabbath. Porém, isso não aconteceu. Rob Halford foi apenas um quebra-galho. E na boa, mandou muito bem e teria sido interessante se ele tivesse sido efetivado como vocalista do Black Sabbath. Quem acabou reassumindo o posto de vocalista do Black Sabbath no lugar de Ronnie James Dio, mais uma vez, Tony March. Aí todo mundo já sabe que de 2007 a 2010, o Black Sabbath, que excursionava sobre Heaven and Hell, seguiu em atividades, lançou mais um disco. Infelizmente, em 16 de maio de 2010, devido a um câncer, o nosso Ronnie James Dio nos deixou. E olha que falta que o grande Ronnie James Dio faz até hoje. A uns inscritos do canal Vlog Rock, o que vocês acham deste trabalho do Black Sabbath, 16º trabalho da discografia da banda, Retorno de Ronnie James Dio? Esse disco envelheceu bem? Vocês gostam desse disco? Qual é a sua faixa preferida? Utilize os comentários aqui embaixo para descrever a opinião de vocês com referência a esse grande disco. Eu particularmente adoro TV Crimes, Time Machine, Master of Insanity e I. Sim, essas são as minhas faixas preferidas. E a de vocês? Quais são? Canal Vlog Rock, quadro Descomentando. Eu, Douglas Pinheiro, me despeço. Espero vocês na próxima quinta-feira, às 19 horas, com mais um vídeo aqui no Vlog Rock. Obrigado, até a próxima. Valeu!